E aí pessoal, beleza? Nesse vídeo aqui eu quero mostrar para vocês uma compra que eu fiz no AliExpress de um amplificador com Bluetooth, tá? Eu comprei esse daqui pensando em poder escutar música aqui sem precisar estar com o fio conectado no celular ou no computador, tá ok? Ele funciona, eu já testei ele com celular, com notebook, ele funciona perfeitamente com qualquer uma dessas coisas, tá? Aqui no caso ele tem uma placa com amplificador, né, com circuito amplificador, que se você tirar essa partezinha aqui que é o Bluetooth, esse aqui é o módulo Bluetooth, tá? Sem ele não vai funcionar o Bluetooth, tá? E sem ele você também pode usar o amplificador normal, apenas com essa entrada de som aqui, tá? Você pode usar. Aí no caso ele funciona normal, tá? Sem nenhum problema. Aqui pra gente ver a placa melhor, a gente pode ver que tem o circuito integrado amplificador, um TDA7377, tá? Essa plaquinha é bem pequena, dá 3 dedos na minha mão. Ele possui um regulador de tensão de 5 volts para o Bluetooth, possui um ajuste manual de controle de volume e como ele é estéreo, tem duas saídas para o alto-falante, ó, uma aqui, outra aqui. Aqui é a entrada para a fonte de alimentação, tá? Tem dois LEDs aqui para indicar que está ligado e outro para indicar que o Bluetooth está conectado ou então que ele está procurando conexão. Quando ele pisca, fica piscando, ele está procurando que alguém se conecte nele. Aí quando ele fica aceso direto é porque está conectado, ok? Essa plaquinha, como vocês podem ver, é bem compacta, é uma placa de alta qualidade, tá? Já vem com dissipador e também com a fonte de alimentação de 12 volts, tá? Essa daqui, ó, 12 volts, normal, fontezinha, 5 amperes. E esse daqui é o módulo Bluetooth que a gente encaixa lá. Ele é com ele você pode estar adaptando também, por exemplo, para estar usando ele separado, né? Você pode usar o amplificador e usar ele. Pode montar o amplificador apenas fazendo os ajustes, né? Nesses pinos aqui, que aqui nós temos a saída esquerda, direita, a alimentação, pino do LED e tal. Aqui dá pra ver, né, a descrição de cada pino. Negativo. Aí, com base nisso e pega na internet um esquema, você consegue ligar ele separado, ok? Aqui no caso ele já é específico para essa placa e já tem tudo certinho, só para você encaixar aqui e escutar normalmente, ok? Esse amplificador ele tem uma potência de até 30 watts por canal, se for alimentado com uma fonte de 18 volts, tá? Agora que eu uso uma de 12 volts, então ele dá uns 15 watts por canal. Isso já é suficiente para colocar no, no computador, na televisão ou ligar no celular também. Eu comprei esse kit, esse amplificador, por cerca de R$ 80 no AliExpress. Aí ele já veio com fonte, com dissipador, módulo Bluetooth, tá? Esse módulo Bluetooth aqui, você pode estar comprando ele separadamente, no AliExpress mesmo, em torno de uns R$ 40, se eu não me engano. E você pode usar da forma que você quiser. Se você entende um pouco mais de eletrônica, tá? Você pode usar ele para estar ligando o seu amplificador caseiro que você fez, tá? Você pode colocar ele e comprar individualmente. Lá eles vendem. Só você pesquisar por esse código aqui que você vai achar. Essa aqui é a placa versão 4.0, tá? Bem atualizada ela. E sobre o amplificador é isso. Agora eu vou mostrar para vocês como é que ela funciona. Tá? Aqui eu vou pegar o cabo de alimentação e vou
conectar aqui. Perceba que ele tá ligado e a luzinha azul fica piscando até que se conecte um Bluetooth nele. No caso aqui eu vou usar um celular normal, tá? Veja que não é um celular dos melhores, mas funciona perfeitamente. Vou ligar aqui o Bluetooth. Aqui, ó, já aparece aqui. Você aperta aqui, ele vai conectar. Pronto, conectado. Aí é só colocar música ou então vídeo, que ele vai reproduzir aí normalmente. Aqui no caso, você também pode controlar o áudio por aqui. Veja que a luzinha azul já ficou constante já. Não está piscando mais, significa que está conectado. Ok? Pronto, tá aqui reproduzindo a música. Swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that old. I don't think the world is so. Como vocês podem ver, né, funciona perfeitamente. A qualidade de áudio é muito boa, tá? Não deixa nada a desejar. Não tem distorção nem ruído. Essa placa é muito boa, esse amplificador. Eu recomendo para quem quer montar uma caixa de som mesmo fechada de madeira ou algo parecido e poder usar ela sem fio, tá? Só com Bluetooth mesmo. Tá? É isso daí.